É um grande prazer estar com vocês novamente. Desejo um dia abençoado na sua vida, na vida da sua família. E creio que Deus é um Deus de amor. Deus ama a sua família e quer o melhor para você. Então, nós estamos aqui entrando na sua casa, agradecemos por você nos permitir. Agradecemos por você estar ligado no canal 10. E queremos neste dia falar com você a respeito das coisas que Deus tem para a nossa vida. Então, que você possa ser muito abençoado através da minha palavra e também durante o dia todo. Viu? Que Deus abençoe você. Fecha os seus olhos que eu quero orar com você agora. Deus, em nome de Jesus, abençoe esta família. Abençoe, ó Deus, cada ouvinte, cada pessoa que está aqui ligado no canal 10. Que o Senhor esteja abençoando, derramando a tua graça, derramando cura, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Se você tiver aí a Bíblia, senão você não precisa se preocupar, eu vou ler em João, capítulo 29, desculpe, 19, apenas a parte B do versículo 28, que é uma das palavras que Jesus fala na cruz antes de morrer. Nós sabemos que Jesus fala sete frases, né, ou sete palavras. E eu quero comentar com você uma a respeito da qual ele falou, que eu acho que nós podemos tirar lição para a nossa vida, tá bom? Então vamos lá. A palavra que eu quero compartilhar com você neste dia é o que Jesus disse na cruz, me parece que é a quarta palavra que ele diz: tenho sede. Tenho sede. Eu não sei se você já leu na Bíblia a história da crucificação de Jesus. É muito triste. A gente vê a crucificação de Jesus começa, não é lá na cruz. Ali ele foi crucificado. Mas a crucificação de Jesus começa quando ele é preso pelos soldados e levado para a prisão, apresentado a Pilatos, e Pilatos lava as suas mãos, e ali deixa Jesus como se ele não se importava com o que poderia acontecer a Jesus. Lavou as mãos, quer dizer, faça o que quiser. E eles passaram a noite toda torturando Jesus, dando bofetada, chicotadas. E se você assistiu o filme A Paixão de Cristo, tem gente que acha exagerado, eu não acho. Você pode assistir que você vai ter uma noção do que Jesus passou. A Paixão de Cristo, com Mel Gibson, sob direção de Mel Gibson. É um filme muito bom que nos faz ver realmente o sofrimento de Jesus. E aquele sofrimento de Jesus a noite toda, Jesus apanha, Jesus perde muito sangue. E quando ele é levado à cruz e é colocado à cruz, uma das palavras que ele disse é: tenho sede. Jesus estava totalmente desidratado. Como que a gente vê essa palavra de Jesus? O que que nós podemos aprender? Nós podemos ver claramente que Jesus era humano. Este versículo, essa palavra de Jesus, retrata a humanidade de Jesus. Porque nós temos uma dificuldade muito grande em aceitar que quando Jesus nasceu e veio aqui para. Porque é o seguinte: Jesus vivia no, na sua glória, Jesus vivia nos céus. Ele abriu mão de tudo, se tornou homem, veio para a terra, nasceu através da Virgem Maria, uma mulher espetacular, uma mulher que tem muito a nos ensinar, uma mulher totalmente submissa à vontade de Deus, porque ela aceitou fazer a vontade de Deus numa época difícil como aquela, e ela aceitou ficar grávida, ficou grávida do Espírito Santo, e vocês conhecem a história. E Jesus, ele se fez homem e nasceu entre os homens. Queridos, Jesus não havia aqui na terra, ora que ele era homem e ora que ele era Deus. Não, Jesus era homem.
Enquanto esteve aqui na terra, o tempo que ele passou aqui na terra, ele foi totalmente humano. E nós temos muita dificuldade em ver isso, em aceitar isso. Eu até não entendo, eu mesma, quando eu era adolescente, eu tinha muita dificuldade. Para mim, Jesus era o Deus homem aqui na terra. Mas não, ele era homem. Ele era humanamente, 100% humano aqui na terra. Não havia em Jesus a divindade. Havia o amor de Deus sobre ele e a obediência dele ao Pai. Mas não, Jesus era homem, foi homem. E aqui na terra, eu fico imaginando, né? Jesus passou por todas as dificuldades que nós passamos. Jesus foi tentado pelo diabo cara a cara. Jesus, quando foi levado ao deserto, o diabo se apresentou a ele e tentou Jesus. Jesus não vacilou. Jesus, em nenhum momento da história dele, ele cedeu ao pecado. Então, queridos, nós podemos aprender muito com o Senhor Jesus. Nós podemos aprender com o Senhor Jesus que nós podemos viver uma vida sem pecado. Aí você fala assim, não ter pecado nenhum? Eu estou dizendo não viver em pecado. Porque nós temos, nós somos propensos a certos tipos de pecado. Talvez você seja tentado a pornografia, o outro a mentira, o outro a covardia, o outro a fofoca. Tem tantos tipos de pecado. Tem aqueles pecados que a gente vê, mas tem aqueles pecados que a gente não vê. Então a gente fica, é muito fácil nós acusarmos aqueles pecados que nós vemos. Mas e aquele que nós não vemos? Que está lá escondido e só você sabe. Não deixa de ser pecado porque é só você. Porque na realidade não é só você que sabe. Deus sabe. E é Deus que nos justifica de todo e qualquer pecado se você confessar e se arrepender. Não é se você admitir que, que é pecado, mas continua pecando. Não. O Senhor quer arrependimento. Ele quer mudança de vida. E Jesus, quando ele disse tenho sede, ele mostrou de uma humildade. Tanto é que você lê a crucificação de Jesus, não deram água para Jesus, deram vinagre. Jesus foi exposto à humilhação de todas as formas. E é bom você saber que aquele momento de dor que ele estava passando era uma dor humana. Era uma dor que você sentiria também. É a mesma dor. No entanto, Jesus lembra de pedir para que o Pai perdoasse aqueles homens. Hoje, nós vemos pessoas que se dizem religiosas, estão dentro das igrejas, mas têm uma dificuldade tão grande em perdoar. Como nós temos dificuldades em parecer com Jesus? Como nós relutamos quanto a isso? E quando nós falamos que a Bíblia diz que nós temos que nos parecer com Jesus, isso se torna algo, um fantasma para nós, algo invencível, mas não é não. Porque Jesus, ele disse assim, olha, eu venci o mundo. No mundo passais por aflições, mas eu venci o mundo. Tenha de bom ânimo, vocês vão vencer também. Então, amados, Jesus aqui está nos dando uma grande lição. Se ele venceu o pecado, nós podemos vencer também. Nós não podemos viver uma vida que está magoando o coração de Deus constantemente. Porque quando nós estamos magoando o coração de Deus, nós estamos magoando o coração das pessoas também. Porque o pecado não traz consequências só para a minha vida, ele traz para a vida das pessoas. Então, eu quero dizer para você, aprenda com Jesus. Jesus tem algo tremendo para te ensinar, apenas nessas duas palavras, tenho sede. Porque mesmo sendo homem, ele não pecou. Mesmo sendo homem, ele conseguiu ficar firme e ele sempre fez a vontade do Pai. Um filho obediente, porque ele fez a vontade do Pai e fez o que viu o Pai fazer. Nós sabemos o quanto ele nos ama, porque Deus se resume em amor, um grande amor. Que entregou seu filho por nós. Olha, querido, eu desejo que através dessas duas palavrinhas tão simples,
você possa olhar para dentro de você e ver o que você não está agradando a Deus. O que você não está agradando, o que você não está parecendo com Jesus. E Ele quer mudar a sua vida. Ele quer que você seja um homem parecido com Ele. E aí vai uma palavrinha para os homens. Vocês têm o privilégio e a honra, né, de serem homens, porque Jesus era homem. Jesus é homem. Né? O tempo que Ele passou aqui conosco, nós vemos a humanidade de Jesus. E se Jesus venceu, nós podemos vencer também. Feche os seus olhos, querido. Pai, obrigada por nos mostrar que Jesus, mesmo sendo humano, Ele nos deu um exemplo tão maravilhoso, porque Ele viveu sobre as pressões do mundo, mas Ele não pecou. Que o Senhor possa nos abençoar a parecer com Jesus. É o que nós te pedimos e te agradecemos. Amém. Um grande abraço para você. Até o próximo programa. Que Deus abençoe você, sua casa, esteja curando suas enfermidades. Um grande abraço e até a próxima, se Deus quiser. Entra na minha...